Meus amigos, bom dia a todos aí. A paz do Senhor Jesus. Ricardo Ferreira falando. Hoje é dia 18 de junho de 2022. Eu estou aqui em Petrópolis. Eu estou num lugar chamado Rocio. Meu filho e a namorada se hospedaram num lugar aqui que o amigo dele, sobrinho da proprietária do local. E aí, enfim, eles vieram aqui se hospedar, a gente veio aqui conhecer o local. E eu cheguei, encantei-me com o que estou vendo. Vou registrar aqui porque eu acho que é digno de fazer um registro, pra vocês entenderem que lugar é esse. Eles têm chalés, tá? São 3 chalés para locação, tem um restaurante. Vou mostrar para vocês como é que é o lugar, pra vocês terem uma ideia. A diária aqui é variada, né? Depende, tem pelo Airbnb, mas a gente consegue também negociar com a proprietária por conta de indicação que, caso a gente faça, enfim, de amigos e conhecidos, a gente consegue aí apresentar uma opção mais em conta, digamos assim, ou fora do Airbnb, para que você possa se hospedar. Então, quem quiser, entra em contato comigo e fala comigo, que eu vou colocar em contato com a proprietária, tá? Seguinte, vou fazer uma filmagem aqui, mais ou menos, que é fantástico, mas vou tentar ser rápido, breve, para vocês possam entender o que é isso aqui, tá? Água vindo de lá, do alto da montanha. Aqui tem um lugar chamado Sindac, tá lá para cima. Então a água tá correndo aqui e vai embora. Só que aqui, ó, já tem água que tá vindo de outro lugar. Aqui a água tá vindo de outro lugar. Olha, eles estão caminhando ali por baixo. Eu vou seguir outro caminho aqui, tá? O que acontece, olha. Olha só isso aqui, que loucura. Os chalés, depende do número de pessoas, né? A princípio tem para 2 pessoas e tem um aqui para 4 pessoas. A diária vai variar aí, R$500, R$600, lá R$400. A diária, né? Mas a negociar, tá? Isso aí vai depender de... Essa aqui acolhe 4 pessoas, esse aqui. Isso eu vou mostrar para vocês. Aqui, ó, um lago. Tem uns patos, né? Uns patos aqui que são corajosos, né? Porque tá frio. Aqui tem um restaurante. Olha. Aqui tem um restaurante aqui. Olha isso aqui, gente. Parece um lugar... É cinematográfico, né? Porque a natureza plena. Tem araucária, tem eucalipto. Aqui uma casa cercada de era, né? O restaurante ele tem uma lareira aqui dentro. Negócio lindo. Olha aqui a passagem, não, aqui tá sem passagem. A passagem é por aqui. Vou passar aqui pelo canto. Eu fiquei bem impressionado. Vocês vão entender os motivos. Olha. Aqui é um banheiro, para vocês terem uma ideia, olha. Esse banheiro é escondido. Ele está tomado de mato em cima. Aqui é um banheiro, olha isso. Parece uma caverna, né? Uma porta grossa, negócio. Olha esse banheiro aqui. Quando eu falo das coisas que eu quero fazer, olha, ele tem um mictório, um vaso sanitário aqui, uma bancada. É fantástico. Olha a estrutura que ele fez de madeira para suportar o peso, né, do que está acima. Uma escotilha, parece que é um lugar assim surreal, né? Olha isso. Quem tiver boa vontade de assistir o vídeo todo, vai ver coisas bonitas aí, tá? Aqui o restaurante. Eles vão abrir o restaurante agora para pessoas de fora, né? Olha, tem uma lareira aqui, toda em madeira. Lambril tem um lustre fantástico também. Deixa eu ver se eu consigo acender a luz. Uma iluminação diferenciada. Olha.
as mesas, né? Com cadeira de rei aqui e rainha. As mesas ali tem eu esqueci o nome dessas. Onde é colocada a comida, né? Esqueci o nome. Trabalhei muito com isso quando eu era garçom, mas me faltou a palavra aqui agora. Restrô, não. Bistrô. Esqueci o nome, acho que é o bistrô. Janelas, né? Pedra, tudo pedra, madeira, coisa rústica. Lindo. Vamos lá, deixa eu fechar, apagar a luz. Aqui, ela tem uma cozinha ali, né? Mas eu não vou entrar porque é particular ali deles, já um acesso à cozinha aqui, ó. Tem um túnel aqui. Aqui é a cozinha, não vou entrar porque tá fechado, que é restrito deles, né? Mantimentos, etc. Ou é aqui, ó. É aqui a cozinha. É nessa porta aqui. Olha como é que são as casas, olha. Os ambientes, eles são protegidos. Você anda em cima, né? Você anda em cima. Então assim é fora do comum, né? Aqui tem olha, acesso de janela. Aí aqui tem uma escada para você ir para... O lugar é imenso, tem 50 mil metros quadrados de terra. Então tem muita coisa. Ali é a casa principal. Provavelmente aqui é canil. Uma das casas é essa aqui, ó. Vou entrar pela frente para vocês verem. Que coisa linda. Tem uns bichos aqui, ó. Olha. Aqui são aves excêntricas. Opa. Um chau-chau ali. Brabo. Deixa ele quieto. Vou para a parte da casa. Ó, cisne, olha. Fazão. Um fazão, né? São aves exóticas. Ali eu não vou não, porque o cachorro tá ali. Ali é a casa principal. Aquela ali que eu estava mostrando. Agora, olha essa aqui, gente. Aqui meu filho ficou hospedado com a namorada. Olha isso aqui. Carpas. Você dormir com esse barulho de água. Olha isso aqui, olha. Olha aqui. Aqui um ambiente de televisão, né? Pra você poder assistir televisão, poltrona. Aqui tem uma cozinha. Olha a visão que você tem aqui de dentro. Quem tiver interesse em se hospedar, fala comigo aí que eu entro em contato com a proprietária. Tá? Aqui você tem essa visão aqui, ó. Aqui tem uma lareira. Aqui tem uma mesa para você jantar, para você comer, né? Cozinha, fogão, frigobar. Mantimentos aqui, um micro-ondas. Isso aqui à noite deve ser fantástico. Eles passaram a noite aqui, né? Aqui tem um banheiro. Deixa eu ver se acende a luz por onde aqui. Ó, um banheiro. Aqui, ó, box. A pia. E aqui o quarto. O quarto é uma lareirinha ali. Tem um aquecedor, se eu não me engano, aqui é um aquecedor. Iluminação, ó. Linda iluminação, você pode acender parcial ou integral. Olha isso, que coisa linda, olha. O lugar é surreal, gente. Pô, é muito lindo. Uma cama. Tem cortina, né? Pra você se proteger aí, a privacidade.
Então, basicamente é isso, né? Esse lugar aqui é... Aí tem 3, né? Tem esse aqui, tem aquele lá e o outro... Eu creio que o outro... Eu não sei onde é, mas eu não vou nem mostrar. Senão eu vou passar na frente da casa, o cachorro está estressado. São 3, tá? Aquele lá tem um diferencial que ele acolhe 4 pessoas. Eu acho que sai mais em conta, né? Você se hospedar nesse aqui. Porque você vai ter condições de... Henrique, o terceiro é aonde? Ele é mais distante? Calma aí, calma aí. Vou mostrar aqui basicamente aqui. Vou mostrar o terceiro. Porque o cachorro, já vi. Eu falei que era um cisne. Cisne não, fazão. Pavão, pai. É um pavão. Olha aqui, gente. Isso aqui, ó. Tem um forno, né? Tem uma churrasqueira ali. É um fogão a lenha, na realidade, né? Dá pra fazer de tudo também. E essa casa aqui também é bacana. Ela tem fogão também, mesa. Aqui, só que aqui são 2 quartos. Tem uma sala, tem uma lareira, que é bem bacana de ficar também. E aqui sai mais em conta, né? Para que você... Tá aberto? Não, tá trancado. Então vou lá no terceiro, gente. Ó, então esse aqui é um deles. Você tem essa situação aqui, né? É uma privacidade interessante. Aí tem esse forno a lenha, fazer um negócio aqui à noite. Boiler, né? Sistema de aquecimento. Aqui é o que? Ah, bacana. Ó, muito maneiro. Lareira lá, são 2 quartos aqui, quer dizer, você vai ter uma situação aqui bem interessante de poder compartilhar com quem você ama. Lá vai ter que passar na frente do cachorro? Depois do lago grande. Eu não vi lago grande. Mas aí não vai incomodar, não? Então a gente vai poder passar por aqui? O cachorro não incomoda, não? Não. É um fazão, gente. Pai, pavão. Pavão. Eu falei que era fazão. Aqui é a casa principal. E por enquanto são 3 chalés, né? Mas ele vai fazer mais. Eu achei que não pudesse vir aqui. Tem, qual é o nome dela que ela falou dessa planta? Uma cerejeira. Cerejeira. Olha. Ali vai ser um barco que eles estão construindo. Aqui tem um lago gigante. Ah, é lá? Pô, o terceiro é bem bacana também. Tá em obra, né, gente? Olha. Aqui ele tá fazendo... Aqui vai ser um bar aqui, ó. Você mostrou um restaurante lá embaixo? Mostrei. Uma área fantástica. Aqui é para guardar carro. Tu vai andar? Não. Sim, até lá. Aqui os animais. O cisne, tem ovelha. Que Tem lugar, outro bicho cara. ali. Ele vai fazer alguma coisa aqui, né? Provavelmente vai fazer mais chalé. Eu tô gravando, tá? Gente, aqui é o seguinte, aqui tem uma piscina. Pra quem for bem louco, né? Ou então num dia de sol, né? A piscininha caindo água agradável aqui. Aí. Olha isso. Ainda tem espaço, gente, para muita coisa. Olha. Por onde? Aqui à frente, uma ponte de concreto à frente dele. Aí você tá num ambiente desse aí, né? Quem ficou até aqui, tá fechado? Aqui é o outro. Esse aqui você tem uma
Situação diferente, já é mais isolado. Também tem uma visão privilegiada. Local de televisão. A lareira aqui já é menor, né? Essa é pequenininha. Tem um quarto aqui, ó, com a lareira também. Com essa visão. Tudo no vidro. Isso aqui é para quem tá a fim de meditar e ficar em paz. O banheiro aqui já não é tão bom quanto o outro, é bem básico. Tem outro ali? Tem 2 banheiros então. Um banheiro social. Ah, esse aqui é melhor. Ali é só mesmo para necessidade básica. Ó, aqui tem um box com boiler, né? Um box abaixo, cara, tem uma criatividade incrível para fazer os móveis, são básicas, né? Mas são com muito boa. Aqui é a cozinha. Fogão. Só um ambiente para você ficar totalmente zen, né? Não tem barulho. Lá pra cima tem coisa também, mas tá. É o que lá? Quer dizer, não termina lá em cima. Mas não tem mais construção lá não. É floresta. Aí tem essa área de mata aqui, ó. Você pode andar se quiser, que ele permite. Na realidade ele é um homem com a criatividade fantástica, né? Porque ele vai usando, olha só, todos os espaços ele vai usando. E tem coisa para fazer se quiser, muito trabalho aqui, né? Para muito tempo. E cada vez ampliando mais o leque de opções de hospedagem, né? Quer dizer, gerando mais renda e gerando mais confraternização entre pessoas aí que queiram desfrutar de um lugar desse. Aí essa é a visão, né? A visão do empresário aí, do proprietário. É ter essa possibilidade de ampliar, né? O lugar é fantástico. Meu filho chegou a andar aqui e essa água toda que está abastecendo os lagos, o lugar todo, com certeza ela vem aqui do alto, da área de mata, né? Aí aqui já é um mundo à parte. Nessa pedra? Igual aquela lá de baixo. Não na pedra, né? Usar a estrutura. Aqui os eucaliptos que tem aqui. Já é surreal, né? Isso aqui é uma mentalidade de vida diferenciada. Aqui cabe uma casa. Só que quem está segurando essa pedra aí? Aí tem que fazer uma estrutura apoiando. Por baixo disso aqui faz um lugar fantástico. E pra lá é mata. Aí já é um mundo à parte. Vou parar por aqui. Valeu? Tô cansado. 20 minutos que veio até aqui, um abraço. Muito show. Condado Louva a Deus. Se você quiser procurar pelo Airbnb, você faz. Instagram, Restaurante Condado Louva a Deus. Instagram, Restaurante Condado Louva a Deus. Se você quiser fazer um contato comigo aí, o Henrique é amigo de um sobrinho da proprietária. E aí tem a possibilidade de uma negociação mais branda.
flexível, né? Sem uma coisa engessada, tá bom? Um abraço a todos aí, fiquem com Deus. E até a próxima, se Deus quiser, em nome de Jesus aí. Forte abraço e até a próxima.